Estamos de volta, amigos. Estamos de volta. Bocha não para, bocha não para. Diretamente aqui da sede do clube, 1º de outubro, Copa União, segunda partida desse triplo confronto, 1º de outubro, São Caetano, Ipiranga, Tatuapé, São José dos Campos, Vila Mazei, Morungaba, Mazei e Ipiranga agora em cancha, Bruno e Nil continuam em cancha, contra o Buiú e o Bigo. Ponto lá do Bruno, do Vila Mazei. Nosso amigo Vinícius vai fazer uma primeira tentativa aí para cobrar aquele ponto. Muito bem jogada a bocha do Vinícius. Tá virando um pouquinho para a direita, a força é boa. Virou muito para a direita, não fez. Ponto no chão da equipe Vila Mazei Morungaba. Nosso amigo Buiú vai no Rafa. Acompanhar nosso amigo Buiú no Rafa. Partiu Buiú no Rafa, meia bola, retrucou na sua segunda bocha, mas é ponto no chão. E Ipiranga, Tatuapé, São José dos Campos. Travando a nossa internet aqui no clube 1º de outubro. Nosso amigo Vinícius ponteando. Ponto no chão lá do Vila Mazei. O Bruno chegou lá e matou o ponto. Segunda bocha do Vinícius, vai virar de novo para a direita. Virou de novo para a direita lá a bocha do Vinícius, ponto no chão. Vila Mazei Morungaba. Meu amigo Rogério Borim, CDC, Jardim Patente. Seja bem-vindo, companheiro. Nossos amigos de São João Clímaco. Meu amigo Luiz Farmácia, fala comigo, Luizão. Tamo junto, Luiz. Muito obrigado pela companhia na live, Luiz. Seja bem-vindo, meu parceiro. Ponteando o Buiú. Um pouquinho forte a bocha do Buiú. Vai passar, vai deixar o ponto. Passou, deixou o ponto do Vila Mazei. Zé Rubens Ferraz, bom dia, amigo. Bem-vindo. Nossa internet, como sempre, dando trabalho, pessoal. A laje aqui, ó. Ó o telhadão bem em cima aqui, a laje, né? Aqui. Paciência, meus amigos. Paciência com a nossa internet. Meu amigo. Tamo junto, Murilo. Obrigado pela companhia. Equipe Morungaba. Para Mazei Morungaba. 6-0, início da partida. Cláudio Rios. Bom dia, Marcão. Bom domingo, Donizete Camargo. Tamo junto, meu parceiro de Cabreúva. Bom
Bom domingo a todos, amigos, curtindo a nossa bocha Rafa Paulista. Primeiro bolinho queimou. Meu amigo Paulinho Martins, fala comigo, Paulinho, Indaiatuba na área. Meu parceiro em São Miguel do Iguaçu, hein? Quem sabe, né, Paulinho? Se precisar, estaremos juntos lá, meu amigo. Oi, Edu, só um pouquinho pra cá, Edu, obrigado. Bem jogada a bocha do Bruno, bem jogada, bolim no canal. Vem Buiú no Rafa. Jaime Leonel, seja bem-vindo, meu companheiríssimo. Companheiro Amigos do Dom. Estamos sempre juntos, Jaime. Muito obrigado pela companhia. Vamos ver o que vai fazer lá o nosso amigo Buiú. Vem no Rafa. Partiu Buiú no Rafa, trancado na boca. Bocha foi lá pra direita. Ponto no chão, Ipiranga Tatuapé. Parceria com a cidade de São José dos Campos, Lago Paraíba. De novo ponteando lá o Bruno. Um pouquinho mais forte, vai passar um pouquinho, acredito. Não, não passa nada. Pouquinha coisa, nada. Perfeita bocha. Meu amigo Xisto, direto de Campinas. Seja bem-vindo, Xisto. Excelente domingo a todos. Número 1 da cidade de Campinas, disparado, meu amigo Xisto. Vem Buiú no Rafa. Partiu Buiú, meia bola. Ponto no chão do Ipiranga Tatuapé. Vai pontear lá o Nil. Bem jogada a bocha do Nil. Vamos ver o que vai fazer o Vinícius. Então, Vander, não dá para precisar, porque são 9 partidas, essa é a segunda, né? Ah, provavelmente vai ter mais uma dessa mesma dupla que tá em cancha aí, ó. Esse tá jogando agora, o Vinícius. Tomou castigo agora o Vinícius, deixou o ponto no chão do Vila Mazen. E bocha no canal ali ainda, ó. Deixou no aperto aí nosso amigo Buiú. Mas no mínimo mais 2 partidas ainda, meu amigo Vander. No mínimo mais 2 partidas ainda, daqui a pouco, provavelmente daqui 1h30 no mínimo ainda para entrar o seu Brizola em cancha. Última bocha, ponteou o nosso amigo Bigo. Se trancar o Rafa, pode fazer 4 pontos, nosso amigo Nil. Se descartar, fica com 2 pontos. Bem Nil no Rafa, meia bola, olha o castigo! Olha o castigo que tomou o Nil, igualzinho tomou o Ipiranga. Agora ao contrário, 4 pontos. 4 pontos para Ipiranga Tatuapé São José dos Campos. Os
dois castigos iguais aí, né? Pegou de Fian, foi lá para a direita e perdeu o ponto. Clube 1º de Outubro, bairro da Penha, zona leste aqui de São Paulo. Então, Vander, alguns amigos que fazem transmissões de bocha pelo Brasil aí, eles trabalham com essas apostas também. Eles fazem lá um banco de apostas, um turf lá, né? Eu nunca fiz, Vander, eu nunca fiz. E na Sinuquinha, então, lá nos nossos amigos baianinhos de Mauá, né? Hoje temos aí uns 5, 6 jogadores de altíssimo nível na Sinuquinha, né? Vamos acompanhar aí o Nil no Rafa. Partiu Nil, pegou trancando na boca, só não sei se vai segurar o ponto. Segurou o ponto lá o Nil. Na Sinuquinha hoje temos um público gigantesco, né? Eles chegam a colocar mais de 50 mil pessoas ao vivo nas lives, né? Inclusive um dos que fazem as lives da Sinuquinha é meu amigo Wagner lá de Araraquara. E realmente tem um banco de apostas gigante, né? Ponteando o nosso amigo Bigo. O público da Sinuca, a Sinuquinha, principalmente a Sinuquinha, é muito grande, né? A Sinuca profissional também tem, também temos um público grande, porém não é assim tão malucos igual o da Sinuquinha. A Sinuquinha é uma febre, né? Todo o Brasil pratica. E o nosso amigo baianinho de Mauá é uma máquina, né? Nil de novo no Rafa, rabiscou o Rafa, segurou o ponto, eu acho. Mas temos o Brinquinho, temos o Gladiador. Hoje temos vários jogadores da Sinuquinha aí de alto nível também. Michael de Teixeira de Freitas. Dona Isabel Girato, seja bem-vinda, companheira. Muito bom dia, bom domingo, diretamente da cidade de Limeira. Nosso amigo Buiú ponteando, é perfeita a bocha do Buiú. Bem jogado. Perfeição de ponto do Buiú. Meu amigo Francisco Assis, bom dia Marcão, ótimo domingo a todos. Bochófilos, muito obrigado pela companhia, amigo. Partiu Bruno no Rafa, pegou só o Bolim, Bolim voltou. Bolim voltou. Ficou com o ponto no chão lá o Bruno. Albatroz, Natação Monteiro, sejam bem-vindos, paciência com a nossa internet aí, pessoal. Direto de Bragança Paulista, meu companheiro, um dos melhores técnicos da história da bocha paulistana. Seja bem-vindo, Marquinho. Buiú de novo ponteando. É a última bocha do Ipiranga. Tem uma para trás. O Bruno do Mazei. 6-4 para o Mazei. Partiu Bruno no Rafa. Pegou trancando. Dois pontos mais, empatando a partida ou não? Não. 8 para o Mazei. 4. 8 Mazei, 4 Ipiranga. Oh, meu amigo, estaremos aí sim. É o Venda Seca, não? Não vai faltar oportunidade, meu amigo.
Seja bem-vindo, Serginho, meu parceiro. Tamo junto. Onde está você, meu amigo? Tamo junto, Gaguinho. Bar do André. Vou falar pro Diego me levar lá, meu amigo. Pode deixar que eu vou lá sim. Não vai faltar oportunidade. Eu conheço lá o Venda Seca só, né? Na caixa de terra. Bem jogada a bocha do Bruno, hein? Perfeito no ponto aí o Bruno. Não vai faltar oportunidade. Estaremos lá no Bar do André. Bem do Rafa Buiú. Meia bola lá do certo, ponto no chão do Buiú. Meu amigo Serginho pediu dispensa da Copa União. Vou jogar só Metropolitano. Aí sim, Serginho. Tamo junto, pro parceiro. Fabian Gandini, buenos dias, amigo. Grande abraço, Fabian Gandini. Bom dia, meu amigo Marcão. Te mando um abraço, grandes saludos. Por aí, amigo. Diretamente do Uruguai. Companheiríssimo, é um honor tê-lo aqui conosco, amigo. Bem-vindo sempre. Ô, Burilo. Ricardão, vamos acompanhar o Buiú no Rafa, parada de bola do Buiú, na boca. Olha a bocha laranja voltando. Ponto da bocha preta, viu, Ricardo? Murilo Godoy te mandando abraço. Santa Rita hoje? Isso aí, Murilo, é aqui pertinho. Bem jogada a bocha do Nil, bem jogada. Perfeição de ponto aí do Nil, atrasado no bolinho. Tem duas para trás, a bocha preta do Ipiranga. Vamos acompanhar lá o Vinícius. Vem no Rafa. Cortou toda a cancha lá o Vinícius. E vem no Rafa. Partiu Vinícius no Rafa. Pegou só o bolinho. Olha o bolinho voltando. Olha o bolinho voltando e quatro no chão. Quatro pontos no chão do Mazei. Meu amigo Gilmar Zucon. Fala comigo, Gilmar. Conhece o Ricardo, Gilmar? Um dos melhores jogadores canhotos da história da Rafa. Só tem ele? Não, tem o Edu também. Simplesmente máquina, máquina da nossa bocha, Gilmar Zucon. Tamo junto, meu parceiro, um dos meus ídolos na bocha. Tá no Santa Rita, né? Não tem o que fazer, lá fica assistindo o Marcão. Tamo junto, Gilmar. Abraço, meu irmão. Olha aí seus parceiros aí, ó. Ricardo, Robinho. Parceria Mazei. Eric, Valtinho. Vai pontear lá o Vinícius.
Ô Biribinha, mando sim, Biriba. Bem jogada a bocha do Vinícius. Se não trombar, é perfeita. É perfeita a bocha. Perfeito ponto. Olha a bocha voltando pro canal, ó. Bocha voltou pro canal, facilitou a vida do Nil. Se trancar, pode fazer 6 pontos o Nil, hein? Partiu Nil no Rafa, parada de bola do Nil. 6 pontos para o Mazei. Mazei Morungaba. 14 a 4 para o Vila Mazei Morungaba. Uma bocha perfeita do Vinícius. Ela fez o ponto e voltou pro canal. O Nil até poderia pegar onde ela estava, mas o canal facilita muito a Rafa, né? Com certeza, Piero. Tá uma gangue aqui do Vila Mazei aqui, Piero. Ó aqui, ó. Ó aqui, ó. Ricardo, Robinho, Walter, Eric aqui embaixo. Muitos a sem cabelo. Tamo junto, Piero. Ô, Xisto, o Edu tá na arbitragem nessa partida aqui. Daqui a pouquinho vai se apresentar nosso amigo Eduardo Cristofoletti, um dos 8 melhores jogadores de Campinas. Nosso amigo Buiu no Rafa trancou, mas não segurou, pô. Meia bola para a direita, ponto no chão do Mazei. 14 a 4 para o Vila Mazei Morungaba. Apenas a segunda partida. Nosso amigo Vinícius ponteou de novo a bocha do Vinícius virando para a direita lá, ó. Ficou curta, não sei se fez. Cancha manhosa aqui do primeiro de outubro. Matou o ponto, mas ficou gigante. Do nada ali a bocha vira para a direita. Vai pontear lá o Bruno. A do Bruno é melhor. Garantiu o ponto lá para o Vila Mazei Morungaba. Se vai segurar. Parece que o ponto é laranja. Parece, vai ter que conferir lá. Thank you.
conferindo. Ponto no chão da bocha preta do Ipiranga. Ipiranga do Tatuapé. Parceria com São José dos Campos. Ponteando lá o nosso amigo Nil, a bocha do Nil foi perfeita, pegou o caminho certinho. Se toca o bolim, ficava com 6 no chão, Nil. Vai pontear lá o Vinícius. Se não virar para a direita de novo, fica boa a bocha. Não sei se chegou, hein? Ou chegou, segundo o Buiú, chegou. Ponto no chão da bocha preta, Ipiranga Tatuapé. Meu amigo Rafa Rossi, direto de Jaú, bom dia, amantes da bocha. Forte abraço, Marcão, tamo junto, meu parceiro. Seja bem-vindo sempre, Rafinha. Vem no Rafa Nil. Partiu Nil no Rafa, meia bola, lado certo. Ponto no chão. 2 pontos mais para o Vila Mazei. Vai a 16. A 4 para o Vila Mazei Morungaba contra o Ipiranga Tatuapé. Wilson Castelém, muito bom dia. Feras da Bocha, bom dia, Marcão. Muito obrigado pela companhia, seu Wilson. Bem jogada ali a bocha do Bruno. Do Mazei. Não quer saber de conversa, Ipiranga tá atrasado no placar, vem no Rafa Buiú. E a bola do Buiú. Deixou o ponto no chão, ficou o ponto no chão do Mazei. Nosso amigo Vinícius ponteou, deixou ali atrasado no bolim. Nil vem pro Rafa.
Partiu Nilno, Rafa passou. Vem de novo no Rafa o Nil. A bocha não para, a bocha não para, meu amigo Luciano. Vem Nil. Partiu no Rafa o Nil, agora sim, trancando, perfeito. Um beijo para a menina mais linda da cidade de Condor. Um beijo, Laricinha. Noroeste do Rio Grande do Sul. Minha companheirinha, amigas do Dom. Tamo junto, Laricinha. Um beijo no coração, linda. De novo ponteando, Vinícius. Bem jogado, bem jogado. É só força. É perfeita a bocha do Vinícius. Perfeição de ponto. Giovanni. A careca do Eric tá brilhando mais que a lâmpada. Com certeza. Tá disputa aqui, o Eric e o Robinho na careca aí, ó. Meu amigo Márcio Santos, fala comigo, nosso Masterchef. Ô Nil, só um pouquinho aí, Nil, de lado, Nil. Ô Nil, só um pouquinho aí, Nil. Não escutou. Bem jogada a bocha do Bruno, bem jogada. Perfeita a bocha do Bruno. Preciso, matou um ponto dificílimo aí. Tem a última para trás o Buiú. Cortou a cancha, vem no Rafa. Buiú, parada de bola do Buiú. Na boca, que espetáculo de Rafa. Nosso Masterchef Marcinho, tamo junto, meu parceiro. Meu amigo Zé Neste, Jarinu, André Luiz, Bragança Paulista. Tenham paciência aí com a internet, pessoal, como sempre. Quando não é o sinal, aqui dentro do ginásio do 1º de outubro é muito fechado. Inclusive fechado com laje. Ó. Estou bem na beira da laje aqui. Ó. Existe um salão de festas aqui em cima, gigante, né? Acredito eu que seja isso. Mas a diretoria do 1º de outubro já está providenciando um roteador aqui no fundo do ginásio, que aqui é o único local para transmissão. Muito obrigado, André, Clube de Regatas Bandeirantes. Abraço, bom domingo a todos. Tamo junto, Flaviano. Será dado, André, com certeza. Viu, Ricardo? Abraço do André de Bragança. Rafa, o Nil achou só o bolinho, olha o bolinho voltando. Olha o bolinho voltando. Ponto no chão do Ipiranga. 16 a 6 para a bocha laranja. Vila Mazei. Com certeza, meu amigo Zé Neste, várias máquinas aí. Será dado sim, Murilo. Tamo junto. Meu amigo Fabian Gandini, este ano nos veremos em algum partido, Marcon, se Deus queira. Oyalá, tamo junto. Parada de bola do Buiú, na boca. Será um prazer para nós, Fabian Gandini. Nil vem no bolinho, Nil é perfeito, Rafa de bolinho do Nil. Meu
amigo Fábio Foroni, fala comigo, Maritaca. Abraço, Marcão, pela transmissão. Levar esse esfera jogando para todo o Brasil. Tamo junto, Maritaca. Ícone na comunicação de bocha por todo o país. Meu amigo Maritaca. Marcão, só fala para a diretoria comprar um repetidor de Wi-Fi. Eu tenho em casa, muito bom. Se tiver Wi-Fi lá na frente. Sim, sim, é isso mesmo, Serginho. Porque aqui, eu acredito que como eu estou bem próximo da laje aqui, né? Eu acredito isso. Eu estou aqui no mezanino. O sinal está se perdendo lá da frente para cá. Tem que providenciar isso aí para as próximas partidas, se Deus quiser. Repetidor de Wi-Fi. Carlos Desidério, bom dia, Super Marcão, tamo junto, meu parceiro. Marco Aurélio Castilho, tive a honra de conhecer pessoalmente, tamo junto, meu xará. Robson Aparecido, boa transmissão, Marcão. Vamos, Lusa! Abraço pro Gijo. Ah, é o Gijo? Não sabia que era você, Giovanni Hit. Ô, Ricardo, o que seria Giovanni Hit? Giovanni Hit, mais conhecido como Gijo. O que seria Giovanni Hit? Giovanni Hit, meu amigo Gijo. Não conseguiu fazer o ponto lá. O Vinícius, o Buiu vem com tábua. Bem jogada a bocha do Buiu. É perfeita a bocha do Buiu. Defendeu o ponto lá o Buiu, Everton Silveira. Abraço pro Ricardo, Eric Robinho. Tamo junto, Valtão Nil. Tamo junto, Everton. Meu amigo Jorge Danielo Panzardo. Buenos dias, Danielo. Bem-vindo, amigo. Meu amigo Benê, fala comigo, Benê, São Caetano. 16-6 para a bocha laranja. Tem a última para trás aí o Bruno. Última não, a terceira. Pode ganhar a partida o Bruno. Rolou a gaveta. Vitória! Na segunda partida, vitória do Vila Mazem Morungaba.